cara cair nesse troço aí. É, eu dou uma puladinha agora. É. Fazer um nosso pergunto. Tem meu pessoal por aí? Só o que eu tenho com o André. Ah, tá com o André. Ah, ficou assim, ó. Então, nós temos o rosto também. Ah, tá. Ah, meu bicho vem do lado. É legal lá, é lá, ó. Olha lá naquele cruzeiro lá, ó. Atrás dele, ó. A cachoeira. É isso que eu quero fazer. É legal, viu? Bom dia, tudo bem? Oh. Uhul! Bom dia! Bom dia! Vamos pra lá! Tomar café lá no banho. Bom dia! Vamos pedalar! Uhul! Olha o Moura! Só esse cara tem um bumeirão ali, vai! Só pra soltar a perna!